E fala galerinha, beleza? Aqui quem fala é o Sky, seja bem-vindo a mais um vídeo meu. E dessa vez, depois de um tempo, mano, finalmente voltou a nossa série Pokémon Champions 2. Mano, se você gosta da série, deixa aquele like boladão pra estar fortalecendo nós aí. Não se esqueça de se inscrever no canal com o botãozinho vermelhinho, clicar na notificação do canal, que é o sininho, e clicar na notificação pra me seguir nas minhas redes sociais pra não perder nada de legal e interessante. Rapaz do céu, cansou! Mano, muitos de vocês perguntaram por que que eu não estava mais trazendo o Pixelmon em si, né? Essa série Pokémon Champion. É porque, como pode dizer, não é que eu cansei. É que eu vi que ela estava, como pode dizer, vocês não estavam mais gostando tanto, né? Muita gente estava falando que tá ficando repetido, essas coisas. Então eu resolvi dar uma pausinha pra ela. É pra ver se vocês voltam, assim que vocês voltar do Natalzinho, voltar do Natal, do Ano Novo, volta ela arrebentando a boca do balão e é tudo, né? Mas para isso eu achei melhor dar um pequeno pause nela. Deixa eu só pegar esse legendário aqui, porque ele pode dropar umas coisas interessantes para nós. Enfim, eu já vou explicar para vocês também como que vai funcionar isso, porque tipo muito de vocês pode estar tipo meio não tá, mas é aí, sei lá o quê, isso é muito legal, é pai. Mano, mas sim, faz o seguinte. Se vocês gostam dessa série, então vocês deixam o like e comenta aí para eu continuar ou não. Ou esperar um pouco. Alguma coisa assim. Porque, tipo, tem coisa pra caramba que dá pra fazer ainda nessa série. Tem muito Pokémon. Os Pokémon que eu vou estar upando agora vai ser o Gyarados. Porque tá parado. Eu realmente não peguei mais nada. Eu nem entrei nisso aqui. Eu não fiz praticamente mais nada. Né? Então, tipo, deixa o like aí se vocês querem que eu continue com essa série, porque eu volto a trazer ela diariamente pro canal. E não esqueça de conferir também no canal, galera, porque tem a série Bracken e também estou postando jogos diferentes. Então dá uma conferida lá se você está voltando agora de... Muita coisa, assassino. Se você está voltando agora de férias, agora do Natal, depois de passar aquela... viajando pra praia, pras coisas muito loucas. Enfim, meu Deus do céu, odeio quando buga. Então, dá uma passadinha muito de boa lá pra você conferir os outros vídeos do canal, beleza? Mas é basicamente isso, cara. Vocês escolhem se eu continuo ou não continuo. Eu tava pensando em deixar de lado, não trazer muito e esperar chegar a final. E na final eu trazer, né? Porque a final é uma das partes mais importantes dessa série, né? Saber quem que vai ganhar. Qual time foi o melhor, né? Então, tipo, eu tava sinceramente pensando em deixar assim, deixar pra final. E quando chegasse a final, bom, seja o que for. Mais ou menos isso que eu tava pensando. Mas eu não sei já vocês, como que vocês acham dessa ideia. Se vocês querem então que eu continue, galera, não esqueça de deixar o like pra eu estar continuando trazendo essa série então, beleza? Porque com o like eu vou saber se vocês realmente querem que eu traga ela. Antes ela não tava ganhando mais um feed legal. Eu sei que muitos de vocês estavam viajando, então esse é um dos motivos, né, que não tava tendo a visualização padrão do canal, é porque muita gente realmente está viajando, então por isso que ocorreu isso. Mas basicamente é isso mesmo, tipo, eu não tava tendo muito mais criatividade pra, tipo, o que trazer pro Pokémon. Então eu resolvi fazer isso, tá ligado? Dar uma pausa pra ela e trazer somente na final. Aí vocês escolhem o que eu posso estar fazendo, o que eu devo fazer, porque eu já ganhei de todos os treinadores, né? Se não me engano, depois eu vou dar uma confirmada, mas se não me engano, já ganhei de todos os treinadores. Então, tipo, eu já tô tecnicamente classificado. Acho que falta um ou dois, mas eu ganho desse aqui em off de boa. Pra mim é tranquilo fazer isso. É, mas vem de vocês se vocês querem que eu faça vídeo ou não assim. Mas esse episódio aqui, o que eu vou fazer? Eu vou fazer aqui então o nosso Gyarados para estar finalizando, não o último, mas tipo, não é um adeus pro Pixelmon, né? Pro Pokémon Champion. Talvez nós volte depois. É um até breve. Né? Um até breve. Vai depender muito de vocês do que vocês querem que eu faça, beleza? Deixa eu ver aqui também, tipo, tem muitas outras coisas que eu quero estar trazendo pro canal, que é como, tipo, tava pensando em estar trazendo pro canal Pokémon Go, essas coisas assim, tá ligado? Eu tava sinceramente pensando em trazer isso pro canal. E agora que eu vi que meu Pokémon está doido aqui, pera aí, deixa eu voltar pra cá e upar o nosso Gyarados. Eu quero ver como vai ficar esse Gyarados, mano. Esse Gyarados acho que vai ficar, tipo, boladão. Porque, tipo, ele veio de Jolie. Eu prefiro Gyarados do Jolie do que Adamantine, pra mim. Eu prefiro ele, porque pra mim ele já tem um dano, né? Um dano alto. Pra mim, no meu ponto de vista, ele já tem um dano alto. Porém, o speed dele não é a desejar. No meu ponto de vista, tá, cara? No meu ponto de vista, tem gente que acha que é os contra. Mas no meu ponto de vista, vocês podem ver que o ataque dele é muito superior que a velocidade dele, sendo que ele é Jolie. Então, eu prefiro ele, Jolie, porque ele já, tipo, tem um dano. Ele
com a base natural do Ziv, porque ele já consegue um dano alto. Então eu prefiro ter ele Jolly. Então é assim que eu penso, cara. É assim que eu vejo qual Pokémon pra mim é melhor Adamante, é melhor Tímido, é melhor Modeste, é melhor Bold. É assim que eu vejo. Se eu vejo que tem um Pokémon que tem muita defesa, um Pokémon que tem muito HP, eu já levo em consideração. Não, pera aí, pelo jeito ele não é um Pokémon que acho que ele vai dar bom como tanque, porque o status dele já é ótimo. Então é assim que eu me baseio, né? É assim que eu me baseio. Eu não sei como vocês aí, mas é assim que eu faço. Eu olho o Gyarados e vejo ele como uma potência muito forte em ataque. Um Adamante, realmente, bicho, vai dar um dano monstro. Porém, eu acho muito mais essencial um Jolly, porque ele vai ficar com o speed a desejar, um dano padrão dele, né? Alto já. E tipo, ele sempre vai atacar praticamente primeiro que outros Pokémon. Porque vai ser rápido, né? Então é mais ou menos assim que eu penso. Então vamos ver como que esse carinha vai ficar. Eu espero do fundo do coração que ele fique bom. Porque eu não sei se ele vai ficar bom na realidade. Eu fiz poucas vezes Gyarados, tipo, Jolly. Eu não sou muito de usar esse Pokémon. Eu não uso muito ele. Mas dá pra eu testar ele igual o Volcarona. O Volcarona também é um Pokémon que eu não uso. Mas eu gostei pra caramba do Volcarona. Eu praticamente. Sério, eu gostei muito do Volcarona. Achei um Pokémon muito forte que eu pretendo sim estar utilizando ele, talvez no meu time principal. Porque eu realmente gostei dele. Realmente eu gostei dele. Achei ele um Pokémon muito doido, tio. Eu não sabia que ele era assim, bom, bom, bom. Eu achava. Tipo, eu achava que ele era forte, né? Porque eu odiava ir contra ele. Mas, tipo, eu vi que. Meu Deus, eu vi que realmente ele é forte. Deixa eu vir aqui. Pera, só precisa upar o nosso Gyarados. Esse aqui é bom. Esse Raindance, Dança da Chuva. É um dos golpes que eu gosto muito. Pra quando você tem um Pokémon que vai priorizar golpe água. Porque ele vai aumentar o seu dano de água em 50%. É absurdo, é absurdo. Eu particularmente gosto muito. É um dos golpes que eu mais gosto de usar com Pokémon aquático. É muito bom usar. Ele dura por 5 turnos, se não me engano. Aqui, se usa um Hydro Bomb. Mano, se usa um Hydro Bomb. Eu não vou usar Dragon Rage. Se usa um Hydro Bomb com esse bicho, ele vai, tipo, destruir muitos Pokémon aí. Sério, ele vai destruir, mano. Ele vai acabar com muitos, mas muito. E, tipo, tem o Dragon Dancer. Eu tava pensando em pegar o Dragon Dancer pelo simples motivo de ele aumentar o seu dano. Então, eu combando Dragon Dance, Raindance, Hydro Bomb, vai dar um dano monstro. Eu só tenho que ver se Hydro Bomb é o quê. A Hydro Bomb, ó, Hydro Bomb ele é especial. Esse que quebra, meu é Jolly, ele focar mais em ataque. Hydro Bomb não. Não, é outro golpe que eu vou usar. Waterfall. Agora que eu lembrei. Waterfall vai ser o que eu vou usar com o Gyarados, que vai combinar mais com ele. Pelo fato dele ser Jolly ou Adamant, o Waterfall é um golpe água físico, né? Ele não é um golpe especial, não é um golpe de especial ataque, ele é um golpe de ataque. Ah, vocês conseguiram entender a diferença? Que tem muita gente que fica perdida nessa parte. Mas essa é a diferença entre, tipo, eu já psico e especial, né? Essa é a diferença ali. Eu já vou deixar ele bom mesmo. Bom, tipo, bom, bom. Vamos dar aqui um Dark. Nossa, já arrebenta ele, mano. Não gosto de usar Hyper Beam. Hyper Beam só funciona no Pokémon Go. Sabe Pokémon Go? Que aqui não funciona, não. Não, Lugia é. Briga de Braga de Brook! Ele vai usar o Recover. Mas já foi pra Lubra! Foi pra Lubra! Um mais um aqui, pô! Vai pra Lubra também! Você me respeita, fi! Me respeita, Metagross! Você me respeita! Obrigado por me respeitar, Metagross! Ver que level eu fiquei. Eu tô com mais 10 aqui. Eu nem sei que level eu tô. Tô level 50 e 53. Você viu, galera? É rapidão pra deixar um Pokémon nível 100. Então, tipo, realmente não tem dificuldade alguma pra deixar um Pokémon nível 100, cara. É muito fácil. É muito fácil. Se eu usar as Raikou, eu já tô, tipo, level 63. Se eu usar as Raikou, né? Fico level 63. Isso é muito bom. Tipo, só mais um pouquinho, só. Eu já pego level 100 rapidola. Eu só preciso saber onde tá meu Waterfall. Eu vou ali na minha casa pra ver se ele está ali ainda. Pra eu deixar, tipo, meu Pokémon bom pra arrebentar a boca do balão, minhã! Pra ver se eu consigo tudo isso. Mas na. Eu espero que não tenham pegado. Porque eu tinha deixado lá guardadinho. A minha intenção era, né, usar ele. Nossa, deve ter, tipo, se acumulasse ovo, eu acho que tem uns 30. Na moral. Acho que tem uns 30, porque, mano.
Deixa eu ver se tem ovinho aqui. Não tem ovo. Ah, tá. Achei que não tinha ovo. Vou deixar ovo aqui só pra deixar mesmo. É do mesmo Vocarona. Eu mostrei pra vocês o Vocarona? Eu não lembro. Eu não lembro agora se eu mostrei pra vocês o Vocarona. Ah, não. Mostrei sim, mostrei. Já saiu o vídeo do Vocarona faz tempo. Deixa eu ver aqui se tem waterfall aqui. Não, não. Não é Enderpearl. Waterfall. Aqui, o waterfall. Nossa, eu gelei. Falei, mano, não creio que pegaram meu negocinho. Véio, meu negocinho, mano! Não pegaram. Ainda bem, porque eu ia ficar muito bolado. Eu ia ficar bolado mesmo, mano. Tomar nos olhos. O negócio é meu, os caras vêm pegar, mano. Já pegaram lá minha poção de visão, lá meus treinos loucos. Pistola, mano. Pistola. Mas não tem problema, não tem problema. Esses até que eu não ligo. Mas esses aqui eu ligo sim. Vou deixar ele no. Ah, pior que um golpe dragão é muito bom ter. Só que eu prefiro ter esses. Só que, tipo assim, aqui eu tenho que pensar. Vale a pena eu ficar com o Dragon Dance? Vale. Vale a pena eu ficar com o Rain Dance? Também vale. E agora? Dragon, que aumenta muita coisa. Speed, aumenta ataque. Só que o problema é eu conseguir usar esses dois. Esse é o problema. Eu vou deixar ele no lugar de Twister, porque é um golpe que eu não pretendo usar. O Ice Fang é um golpe que é bom ser utilizado se eu for contra algum Pokémon, como posso dizer pra vocês, é dragão, né? Ele é muito bom por causa disso. Então, tipo, ah, tá aqui. O meu Gyarados tá aqui, ó. Ele já tá em 150 de dano, ele tá com 110 de speed, ele tá em 53. Então eu vou conseguir atingir algo muito, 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 muito maior com ele quando ele pegar nível 100. Eu vou upar dessa vez corretamente o Ziv dele, deixar ele tudo bonitinho, pra ver como é que ele vai ficar. Eu espero que ele fique bom, pra arrebentar a boca do balão e é tudo. Só, não sei porque tá bugado assim aqui. Existem umas coisas que bugam aqui, tem umas coisas que eu não quero. Deixa eu ver se tem alguma coisa que eu quero desses treinadores. Não, Imoga. Imoga também é um Pokémon interessante, mano. É um outro Pokémon que eu tava pensando em como fazer um Imoga. Aí eu tava dando uma estudadinha, eu vi que dá pra fazer bom. Só que um Pixelmon é. Falar em Pixelmon é complicado, tá ligado? Por isso que eu falo, galera. Se vocês quiserem aprender um pouquinho mais de Pokémon, dá uma conferida que vai começar a sair mais vídeo de Pokémon Shadow. Lá eu vou estar fazendo tipo uma carreira que vai ser para pegar rank. Então eu vou começar com o meu time, lá eu vou mudando, vou dando dica para vocês. Então, tipo, dá uma confirmada lá que logo logo vai estar saindo Pokémon Shadow. Se já não saiu. Não, não vai sair, não, porque se. Não, eu não sei. Na realidade, eu não sei. Mas dá uma conferida lá, porque talvez pode ter saído. Ou se inscreva pra você não perder. Que logo logo vai sair, tipo, uma série de Shadow. E também logo logo vai ter o nosso campeonato. Eu só quero voltar de viagem pra eu fazer o campeonato do Pokémon. Mas enfim, galerinha, se você gostou desse vídeo, eu conto com o like de vocês. E, mano, já sabe, se vocês querem que eu continue, deixa o like. Comenta aí o que vocês acham que eu devo estar fazendo. Deixa aí certinho, porque eu realmente não sei se eu paro por aqui e espero chegar a final. Ou se eu continuo. Igual eu falei pra vocês, isso aqui não é adeus, talvez um até breve.